E aí galera, beleza de nata com vocês? Com mais um vídeo, negócio seguinte, viralizou um vídeo aí de um cara descendo num pneu bem louco, quase o carro foi atropelado por um carro. E eu tive a ideia de descer as rampas mais radicais do GTA V dentro de um pneu, só que com o Homem-Aranha, mano, Homem-Aranha, esse rapaz famoso. Olha que doideira isso aqui, malandro. Tem um volante dentro do pneu, maluco. E a rampa, como vocês estão vendo aqui, essa é uma delas, é simplesmente muito alta. Olha onde a gente tá, é muito alta mesmo. Então, bora com o Spider descer essa rampa. Faz tempo que eu não faço vídeo de mega rampa. Então, bora, Homem-Aranha. Vamos ver se você tem pulhão para descer essa rampa. Olha aí o mapa inteirinho, mano. Muito louco isso aqui. Então, olha só como é que o menino entra. O Peter. Vai, Peter. Eita, Peter. Tem motor. Tem motor, pneu, velho. Que doideira é essa? Então vai. Então, ó, velocímetro ali do lado. Vamos ver quanto que vai pegar aqui de velocidade. Ai, maluco. Vamos lá. Vamos descer a rampa. Olha isso, galera. Vai, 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 vai. Uou! Uou! Caraca, vai pegar 200 km por hora, ó. Olha, ih, vai ficar tonto dentro. Caraca, moleque. Mano! Vai, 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 vai. 300 km por hora. Vai pegar 400, será? Não. 318. 320. Uou! Onde vai chegar? Vamos ver. Caraca! Parou de rodar! Mano, que bagulho bizarro, velho! Caraca, como a gente entrou aqui, velho? Será que dá pra entrar aqui dentro? Eita! Ih, ficou bravo, ficou bravo. Palhaço, me chamou de palhaço. Não sou palhaço não, sou Homem-Aranha. Mano, o bagulho é bugadaço, velho. Eu tento entrar ali e não dá. Sai, parceiro. Caramba, passei por cima do pneu do homem. Bom, descemos a primeira. Agora vamos descer a segunda rampa altíssima. Ó, aquela ali foi que a gente desceu. Ela é mais alta que essa daqui. Só que essa daqui é um pouco mais inclinada, mano. Então, ela vai dar uma projeção maior aí pro Spider, que é um cara que gosta de dar uma voada, né, mano? Ele gosta de dar umas penduradas. O homem é brabo. Quem assistiu o Vingadores viu que o bichinho é brabo. Então, bora, Spider. Descer a próxima rampicha. Caraca, tá muito inclinado isso aqui, velho. Vamos ver se a gente vai conseguir. Entra aí dentro. Olha isso! Ai, mano. Vai, vamos ver. Vamos ver, vamos ver. Rodando! Ih, caramba, ih, deu ruim. Meu Deus, eu tô rodando! Ah! Ah! Pessoa, eita, caraca, moleque, olha aí, primeira pessoa, o que aconteceu aqui, cara? Ih, o pneu deu ruim, estragou o pneu, mano. Vai, pifou o pneu. Aí, tá sendo. O pneu tem motor, mano. Ué, meu parceiro, aqui é o Spider. Deixa eu consertar o pneu aqui, galera. Ih, deu ruim no pneu, velho. Deu ruim no pneu. Bom, galera, pra finalizar, dá um ligo nisso aqui, maluco. É muito alta, velho, inclinada. E o nosso pneuzinho está ali do lado. Será que o Spider vai conseguir descer
A rampa mais radical e alta desse jogo. Olha isso, mano. Alta demais, alta demais. Vamos lá. No pneu com volante. Vamos ver se a gente vai conseguir descer. Ó, agora dá. Ih, não dá pra jogar em primeira pessoa. Ih, caramba, mano. Vamos ver se a gente vai conseguir. Estamos aqui em cima. Essa rampa é embaçada, mano. Olha isso. Caraca, é muito inclinada. Vamos ver se a gente consegue. Não dou. Ih, deu ruim. Tá descendo de lá. Descemos daquele jeito, mano. Meu Deus, olha isso, mano. Olha como é que é a visão do dentro de um pneu. Nunca entra dentro de um pneu e desce uma ladeira, tá? Só pra avisar vocês aí que. Ó, como é que é? Nunca faça isso, mano. Gente, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, clica no gostei, compartilha. É nóis, tamo junto, valeu, fui.